tutorial aqui de como ganhar com na masmorra com o Hearthstone, tá? Eu tô subindo os vídeos pro tutorial próprio... Aqui. Peraí, deixa eu tirar o áudio ali. Ganhar... Aí eu tô subindo os vídeos pro Facebook, pro YouTube. Esse ano aqui eu tô começando já a deixar bem acertado. Ó, meu cachorro. Cara! Meu cachorro tem que latir bem nessa hora, né? Mas tudo bem. Cara, você é boba. Oh. Chata. Tá latindo lá? Fica quieta. Bom, depois desse imprevisto, né, vira-lata? Para de ficar latindo. Que coisa, vai lá embaixo. Sua chata. Fica quieta. Bom, então... fica quieta. Fica aqui, quietinha aqui. Fica aqui. Bom, com o ladino, né, se é a vira-lata para de latir... Fica aí, senta aí, senta. Senta aí. Com o ladino, tá, eu vou estar mostrando aqui qual seria a melhor opção para estar chegando... Pelo menos até chegar até o líder lá, até o chefe. Você vai ter que ganhar com 9, né? Com 8 chefes. Então, pelo menos aqui pra você tá tentando chegar lá. Você pode perceber que tem um quadro aqui. Como eu fui descobrindo praticamente sozinho no jogo. E aqui no quadro você tem a relação também de 2. Então, assim, ó. Ali são as tentativas que eu fiz, tá? Pra ganhar com cada personagem. Então, eu fui bem lá com o caçador, com o Murloc, né? Com o xamã e tal. Eu tive mais dificuldade com o ladino, né? Mas depois com o próprio druida e com... Mas o guerreiro druida, né? Então vou mostrar aqui qual que é uma das melhores escolhas que vai ter pra tá jogando com o ladino, tá, gente? E no meu Facebook, eu vou deixar aqui no Facebook eu fiz um vídeo com todas os chefes das masmorras. Deixa eu pegar aqui, ó. Com o que ele tem, os poderes heróicos, tá aqui, ó, esse aqui, ó. Deixa eu pegar aqui, vou te deixar aqui, ó. Esse link aqui vai estar todo... Tudo que pode ser feito com cada chefe, tá? Vou deixar aberto aqui, porque assim eu consigo já ir jogando e mostrando lá. Não, tinha dado uma pausa ali? Não, tá indo normal. Os primeiros, do 1 até o 4, você não vai ter muita dificuldade. Só você ter uma sinergia, pelo menos, com relação ao deck, tá? O que foi bem pra mim aqui, com relação ao ladino, foi montar o de Jade, tá? Você quer comprar? Jade. Tá aí, eu seria de umas passivas boas. Aqui. Umas passivas boas. O Prince. Já tem 5 já. Umas boas passivas pra você tá conseguindo chegar até o... Vai ter uma troca ali? Não. Não teve troca, então tá bom. O que que tá pra gente ganhar o jogo? Só pra... Do 1 até o 4 você vai de boa. É mais assim a escolha do deck. Tá? Então que essas cartas que estão aparecendo aqui, elas vão estar sempre no seu deck, tá? Olha. A China falou que eu vou ganhar de você, mas... Desculpa, mas no turno 1 pra você ganhar... Não tem como, né? Então assim, tem que ser uma boa escolha. Eu vou até... Não sei se vou começar a anotar aqui, ó. Vou anotar aqui qual foi a minha escolha, porque até eu coloco lá no vídeo, tá? Com relação ao deck que eu vou estar formando aqui. Aí eu vou ficar anotando porque fica mais fácil, ó. Duas cartas, dobre ponto de vida. Eu prefiro dobrar um ponto de vida, tá? Isso aqui dá muita influência lá pra frente. Então vou dobrar a vida, ó. Vou colocar poção. Poção de vitalidade. Que é o dobre de vida, tá vendo? Foi o primeiro. E eu vou partir pra fazer o Jade. Jade com dobro de vida é excelente. É o que realmente salva a pele aqui. Eu tô um pouco gripado. Peraí, a sua vai embora já. Bom, você pode perceber que às vezes eu faço os vídeos com chroma aqui, gente. Porque como tá de noite, aqui é um lugar bem iluminado. Então, é um salão aqui. Um salão de festa que eu fiz um escritório e tal. E aqui tem muita janela. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8. 2, 6, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 janelas assim aqui, pra você ter uma ideia. Bastante, né? E aí eu... Mas quando tá claro assim, não adianta fechar a janela, então nunca fica quente aqui. E de noite eu uso com chroma key. Aqui fica até tranquilo. Ó. É, aqui não adianta colocar, ó, isso aqui, porque ele vai acabar destruindo. Então eu vou partir só pra... Ir atacando ele mesmo. Isso aqui, esse bicho aqui é ruim quando ele tá num... Esse AB Trilhas, ele pode vir... Tá lá... Ele pode vir... Até o 4 ele vem também. 4, 5. Tem alguns chefes que eles são flutuantes, eles não são fixos, viu? Ele pode vir no 3, no 4, no 5 e tal. Alguns vêm meio aleatório. Compensa colocar isso aqui agora? É, só fazer uma pressãozinha. Porque ele só dá 2, né? Porque ele só taca 2 personagens, tá vendo? Vou perder 2 desse, certeza. Vou perder... Ó. Nossa, que coisa mais tosca que você me deu aqui, né, filho? Mas tudo bem. Só pra eu bater ali. Bom, tem bastante vida, então não tem muita preocupação. Como é que ele vai querer apelar? Isso, obrigado. Tá, thank you. Já começou a querer me ajudar. Aqui porque não tem nada que preste. Como tá no finalzinho já do... Dobre a poção de vitalidade. Isso aqui eu não consegui fazer ontem. Tentei fazer um vídeo ontem, mas aí acabou a luz. Aqui pelo menos na Twitch aí pra ele salva, né? Que é o que eu faço? Gravo, tô gravando um vídeo da Twitch. Aí depois eu baixo esse vídeo e jogo ele no Facebook e no próprio... No canal do YouTube. Vou deixar aqui, ó, também, gente. Deixa eu ativar aqui, ó. Aqui são meus canais. Shift 1, pera aí. Deixa eu ver isso aqui. Meu canal do YouTube. Fiz uns atalhozinhos aqui, ó. Meu canal do Facebook. Tá? Não fiquem acanhados de dar o likezinho. Opa! Isso é muito bom. Isso também seria bom, mas não pra fazer o que eu preciso fazer. Eu quero Jade. Com Jade, eu devo ter a possibilidade de ir longe, hein? E olha que eu joguei bastante já. E assim, teve um campeonato. Até eu vou parabenizar o Soneca, que ele jogou bem, hein? E eu não sabia que tinha aqueles lances de você estar com bastante pessoal lá ajudando e tal. Mas... É, só não tô tão excelente, né? Então vamos jogar aqui pra poder aprender bem isso aqui. E quem estiver entrando online aí, não se preocupa não, que a gente tá montando aqui pra poder o pessoal jogar. Conquista concluída. Comum. E tem umas conquistas também no próprio Twitch. O que é isso aqui? Conquista concluída. Como um relógio. Ó. Brinca. Como eu não tenho nada pra combar. Ah, eu tenho pra combar lá mesmo, verdade. Causar um de dano e tal. Causando de dano, ela cai aliado e consiga ele tá. Isso aqui é o seguinte, esse cara aqui, esse boss. Shit. É mesmo que vou ter que bater na sua cara, na sua face. Só pra não. Aqui é só controlar a mesa e tal. Basta segurar um pouquinho o jogo, não tem muito preocupação com esses bichos aqui não. Ó, esse aqui também não. Sempre deixa eu dar dois toquinhos nesse aqui. Não sei se eu jogo isso aqui agora. Como eu tô bem na... Turno 5, é que eu vou ficar sem turno 5, né, gente? Deixa eu ver o que eu faço. Como tá sob controle ainda, né? Vou... Isso é muito afoito, não? Armadura. Na medida certa. Armadura. Na medida certa. Pior que essa bichinha ela vai
Tá me atazanando, viu? Você quer comprar bolo de fubá? Vou bater aqui nesse. Por mais que ela vai... Tá pegando... A justiça é minha. Armadura. Vou bater nessa. Ele vai dar um nesse aqui. Vai ficar com 3. Ok. Eu tenho que dar um toque nesse aqui. Vamos lá. Um toquezinho nesse. É, podia ter feito isso. Deixa eu ver o que eu faço. Se eu bato nesse aqui. Ele tá com muita armadura, né? É, vou bater nesse aqui. Vou começar a ser. Deixa eu pôr aqui. Aqui tá tranquilo, sob controle, não tem muito. Uma briguinha? Vai sobrar apenas o Jade, vai subir aqueles bichos dele, vou ter que devolver pra mão dele. Ah, pelo menos sobrevivi o bichinho dele ali. Ô, filho, não é pra nada não, mas. Desculpa, né? Eu vou ter que. Banir você. O ovinho. Golems são os melhores amigos das meninas. Sim, carinha, tá sendo chato, né? Mas tudo bem. Olha. Vai tirar o meu. Ah, tirou não. Que a dor fale comigo. Ele não tirou. Vamos lá brincar um pouquinho com esse cara. É que ele quer. Vai ser moleza. É que ele quer. Brincar, a gente brinca um pouquinho, né? É minha. Vai bater no Jade? Deixe que a dor fale comigo. Ficou macho ali. É. Bom combo. Precisa morrer mais caro. Eu não sei se esse deck dele tem duas brigas. Vamos deixar assim, só pra dar um controlezinho. É, tinha duas brigas. Nossa, filho. Deu briga, vai dar mal, porque vai vir os dois Jade. Ah, tá na cara que minhas cartas vão morrer. E aí, como você passa pelo... Por isso? Não passa, né? GG. Então isso é importante, é fazer essas. Eu tenho que ter uma carta pra ter uma remoção de. Tô precisando mais de um turno 7, 8. Eu tenho que ter uma passiva agora que consigo eliminar as cartas. Porque tem bastante chefe que pode me cauterar, entendeu? Talvez um. Futividade seria bom. A vela não é tão ruim, entendeu? A vela. Ganha um turno extra. Aqui eu dou quase dano em área, entendeu? Ganha um turno extra. Um turno extra também seria tão útil quanto a... Então a vela, vamos pensar o seguinte. A vela é bom nos turnos, para chefe 4, 5, 6, entendeu? E um turno extra, como eu tô com o próprio Jade, consigo dar um bom combo com o Jade, né? É, tem que pensar aqui. Vela. E que essa vela aqui, será que eu posso jogar também? Como eu tô com tanta vida, eu vou manter a vela, tá? Você, acho que vai ser mais interessante eu manter a vela.
Vela. Tá vendo? Eu vou cair vela. Vou colocar aqui a vela. Essa bichinha aqui é o seguinte: no turno 7, a bicha vai soltar desgraça. Eu tenho que matar ela antes do turno 7. Antes do turno 6, desculpa. No turno 6 tem que matar ela. Porque no turno 6, 7 ela. Nenhuma dessas aqui, ó. Isso aqui não pode ser agora. Isso que pode estar com 100 de vida, meu. Não aguento. Não. Nossa, tem que precisar de lacaio. Se não vir lacaio, eu tô na roça. Nossa senhora. Me dê a mão. Olha. Eu tô 3 turnos que não fiz nada, gente. Uh-oh. Alguma coisa me dizendo que eu tô perdido. Tô no 4. A erva tá tirando muito de vida dela. Ela vai descer uma gargalhada de bicho aqui, meu. Agora ela vai começar, quer ver? No próximo turno, né? No próximo turno. Eu tenho mais um turno ainda? Tem mais um turno. Tá. Sete. Nossa, que sorte deu. Que sorte. Não, esse não. Puta. Puta que pariu. Deixa eu pensar aqui. Não sei. Ah, ele vai recuperar mais um de vida. E aí? Olha só, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ai, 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 peraí. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20. 20, 21, 22, 23. Puta, isso aqui me arrebentou, hein, gente. Ai. Eu tenho que matar esse, maldito. Preciso matar. Eu preciso. 4. E eu tenho que matar esse. Mais 4. Bom, esse aqui eu tenho que manter lá. 5. Estou contando aqui os danos que eu preciso para sobreviver pelo menos um turno, entendeu? Causa um dano. Compensa tirar 2? 3, 4. Vou tirar esse aqui, ó. Só pra. Ó. Eu tenho 6. Posso. Puta merda.
A justiça é minha. Só não vim aquele bicho pra poder puxar o... Beleza. Ele não deve ter mais, né? Tá, beleza. Deixa eu te pôr pra cá pro cantinho. Eu tava com medo que ele fosse recuperar a vida dele. É, pensei que fosse passar uma pura aqui, gente. Eu ia matar certinho as duas cartas dele, que é as principais. Bom, depois passado por essa. Nossa, esse de um Jade aqui. Vixe. É, eu vou partir pro ladrão, porque aqui não é bom, entendeu? Comprar carta, depende do bicho lá, meu. Nossa, eu vou partir pra essa aqui, ó. Vamos partir pra essa. Desafio: Semente Negra. Semente Negra, se não me engano, ele deixa de dobrar. Deixa eu ver aqui no meu. Semente Negra. Semente Negra. Maier contra Semente Negra. Semente Negra. Deixa eu achar aqui a fotinho dele. Ninguém pode escapar da minha fúria. O que, que ele faz? Aí eu pus aqui no próprio Facebook, tá? Se você quiser olhar lá, aqui, ó. Nossa, aqui é o Chefões. Vamos ver. Aqui, Semente Negra. Semente Negra. Ele veio no turno 7. Aqui veio no turno 6, né? Transforme lacaios que custam 3 a mais. Tá, então custa 2 a mais aqui. Então eu vou ter que manter aqui. Eu vou manter isso aqui. E vou manter aqui. Vai ser bom pra vela, porque ele vai jogar um bicho lá. Tá vendo? Ele vai deixar o bicho usando. Eu vou ter que estar usando isso aqui certinho. 2. Eu tenho que puxar bem rápido meus Jades. Por que eu estou fazendo isso aqui, gente? Eluna, guie minha lança. 3-3, eu sei que aguenta, né? Aguenta. Com isso aqui, ó. E se ele evoluir isso aqui? Não era pra matar isso aqui. Ele não evoluiu, né? Menos mal. Aí. Eu tenho que trocar aqui. Não deixar ele evoluir, ainda mais que vai se transformar em Jade. Bicho lazarento, né? 4/5. Jade puro nele. Eu vou sair batendo também, gente. Deixa eu voltar pra lá pra Twitch. Transforme todos os lacaios. Nossa senhora. Que sorte a vela aqui, né? Nesse não passa. Cadê ele? 5. Dois tiros esses dois. Tiro um desse aqui. Vou entrar com o Jade aqui. Seis.
Puta merda. Eu tenho que tirar isso aqui primeiro. A justiça é minha. Eu tenho que transformar. Ele vai transformar. Bom que esse bicho dele 6 aqui vai transformar, quer ver? Nossa senhora. Nossa, tudo isso mesmo? Sinto cheio de sangue. 3. Menos mal. Menos mal. Morra agora. E foda que ele vai transformar esse bicho aqui, ó. Isso que me ferra, tá vendo? Olha lá. Tá ok, filho. Morre nenhum, só pra amassar. Beleza. Dá pra fazer uma boa troca aqui, né? Dá. Bom, dá pra mim limpar a mesa dele aqui. Vamos ver o que eu compro na mesa, né? Olha isso que ele tem na mão. Ok. Já viu que ele vai me arrebentar lá, né? Você já viu que ele vai jogar isso aqui, né? Tava na mão desse aqui, você viu, né? Ou não. Ele, não. Ah não, isso aqui na verdade eu busquei, né? Comprei, né? Mas ele vai ter isso na mão dele. Meu, é o seguinte. Eu aguento? Olha aí, filho, tem 46 de vida. É, agora você vai ter que começar a trocar tudo que você pode trocar aí. Tá safe ainda. Né? Ainda está safe pra mim. Não vou jogar ainda bicho aqui, porque eu tô inseguro, né? Então vou deixar aqui por enquanto, porque senão ele começa a querer fazer a vadiagem. Não é não. Limpa e limpa aqui. Eluna, guie minha lança. Ele quer comprar carta ainda, pra poder me arrebentar. Você não vai tirar meu bicho, não. Se você evoluir, vai ter que pôr um bicho aí. Foi provocar e dançou. Só pra tirar um sarro, né? Bom, foi tranquilo aqui. Agora. Agora eu vou precisar pro turno. Eu tô no 7, né? Chefe 7 agora, isso aí. É. Ah, dobro ponto de vidas. Bora. Pra Jade seria excelente. E já de novo. Vamos para o. Esse cara aqui. Quem esse cara fala? É, não lembro dele. Vamos ver aqui.
É bom que você quiser olhar minha lista aqui das fotos, você não vai ter muita surpresa, entendeu? Que tem uns 40 chefes já gravado aqui. Deixa eu ver, antes da start, fica no 7. No 6, 7, 8 vale a pena você olhar a lista, porque os caras. Aqui. Não bata com sua arma no. Ah, um esporo. Ele vai pôr um esporo de veneno. Eu preciso de muita carta baixa, gente. Ai, meu Deus do céu. Eu preciso. Pior que isso aqui não serve. Não, serve. Mas no meu turno 2. Nossa, se não vim. Aí. Ui. Eu preciso combar um negócio aqui, entendeu? Não adianta nada dessa vida, viu? Não adianta nada dessa vida, porque se ele bater com um bichinho aqui, eu morro. Nossa senhora. Não faz nada, turno 2, né? Não faz nada, por favor. Uf. Aí. Eu tentei pôr o bicho aqui, entendeu? Preciso pôr bicho aqui. Se eu pegar isso aqui e bater lá, o jogo acaba. Que isso é ridículo, gente. Tá. Jogo esse. Eu tenho que matar os bichos dele, entendeu? É tudo um, então. Menos mal. Aí, ufa. Passou já a parte mais difícil. Porque é a parte que eu tenho que ficar controlando a mesa, entendeu? Vamos já brilhar disso 2? Não, tudo bem. Eu não tenho muito esse. Me importar com esses bichos aqui, entendeu? E vou pôr isso aqui, ó. Preciso pôr mais bicho. Se você deixar vivo isso aqui e ele bater em você, pode ter 200 milhões de vida. Não adianta nada. Só ele não deixar ele, isso aqui fica muito forte. Ele cisma fazer isso, né? 3, nossa senhora. Eu queria tanto deixar isso aqui vivo, meu, mas não vai ser possível. Nossa. A justiça é minha. Receba 6 de armadura e recuste uma caia e custe 4. Vamos lá. Puta, ele quer que ele limpar minha mesa, hein, gente? Puta que pariu. Ei, você quer comprar ouro de fubá? A justiça. 3. Pronto. Agora tá sob controle. A gente tá com o controle. Esse é o seu controle. Eu não tenho como ele matar. Tá com o controle, tem um assassino aqui. Ganhei dessa aqui. Gente. Foi. Essa aqui foi. Nossa, pra brincar, né? Bom, perfeitinho. Foi perfeitinho. Agora vamos para o chefe final, né, gente? Agora vamos ver o que vai dar. Não prometo ganhar. Vai depender muito do chefe, né? Então aqui é a hora que é mais chato. Mas pelo menos ele tá indo bem. E Jade na veia, rapaz. Vamos ver, Jade até você chega. Vamos, Jade. Ah, tá. Ah, não, esse aqui é o 7. Gutmork. Eu pensei que já ia ser no 8 já, gente. Deixa eu ver o que esse cara é. Gutmork. Pensei que fosse o último já. Olha, nossa. Deixa eu achar você aqui na minha listinha. Não é dos mais chatos, entendeu?
Bem que podia ser um Jorge Carlos, né? Mas não. Contra Gutmuk. Eu vou achar você aqui na minha lista, Gutmuk. Ninguém pode escapar. Barbavela, tudo frio aqui, Gutmuk. Sempre que o oponente lançar um feitiço. Tá, então esquece feitiços. Eu não posso lançar feitiços, entendeu? Como não tem. Ah, vai ser Jade em vez de cima de Jade. Beleza. Isso aqui não é dos maus, viu? Porque... Não é dos maus aqui. Nossa senhora. Bom, eu tenho 177 de vida, né? Deixa ele trocar aí. Porque ele vai ter que trocar. Vou colocando Jade aqui. Compensa, via. Tocar 3 por. Ele vai pra moeda, tudo, mas. Eu tiro isso aqui de 3 e ele vai pegar. Tá? Não dá. Ixi, colocando Jade aqui pra ele bater. Vou colocando Jade até dizer chega. É, aí esse de 7 aí já fica mais difícil, né? Meu, eu tô com... Filho, olha lá. Você tem que tirar a vida pra caramba do meu de mim, meu. É que não troca, não. Oh. Aí começa a complicar um pouquinho mais, né? Mas acho que ainda vale a pena. Cacete. Eu tô quase pensando já. Eita, ele tá querendo vir na minha cara mesmo, hein? Eu queria aguentar mais um turno, entendeu? Ai, é que eu tô também no 6. Eu dei um turno, 3. Não posso tomar todo esse dano aqui. Você vai queimar algumas cartas sua, filho. Vai explodir na sua mão. Vai pegar moedinha. Moedinha também. E tudo isso aqui vai pro saco. Tá vendo? Ei, você quer comprar bolo de fubá? Tá no desespero, né, filho? Agora tem uma jogadinha bacana aqui embaixo, ó. Tem uma jogadinha bacana aqui embaixo. Nossa, olha o turno 10. Tá perfeito, gente. Né? Meu turno 10 tá perfeitinho. Pronto. Essa aqui foi safa. Foi de boa. Não tem muito o que ele fazer aí. Não tem muito o que fazer. Né? Foi espetacular. Essa jogada aqui foi...
preciso. Ah, tá garantido, né? Não tem como ele ir. Não. Vamos jogar outro ali, não. Ó, já tem três. Eu tenho 4 de dano ali. Ah, quer trocar? Ah, troca aí. Isso, nossa, que raio forte. Nossa, eu fiquei com medo desse raio agora, hein? Nossa, que raio forte, gente. Ui, meu Deus do céu. Um raio desse aí vai ser... Um raio desse aí vai ser... Pronto, acabou-se. Bom, agora sim, vamos para o último chefe. E vamos torcer, né? Que seja o... Tem alguns chefes que estão tranquilos, entendeu? Vamos ver. Escuridão. Vamos ver quem eu vou pegar agora, o último chefe aqui. Nossa. Isso aqui é interessante, entendeu? Custa zero... Pra um... Eu tenho bastante Jade, né? Nossa, mas tipo... Nossa. Não é nenhuma das passivas que poderia ser assim excelente, entendeu? E eu acho que eu vou partir pra... Ai... Deixa essa aqui, vai. Eu queria precisar de mais Jade. Nossa. É uma coisa que parece aqui, gente, isso aqui, ó. Pra Jade é isso aqui. E vamos torcer que o chefe... Ah, escuridão. Eu cantei a bola, hein? Deixa eu lembrar o que a escuridão faz. Ele vai estar limpando minha mesa toda hora, né? Puta, isso mesmo. Ele tem um controle de mesa absurdo, ele tem. Ele tem um controle de mesa absurdo. Melhor do que o chefe do raio, né? Invoque uma criatura 5/5. Bom, como eu tenho bastante vida, eu ainda consigo aqui, ó, sabe assim? Dá pra brincar aqui, entendeu? É, eu vou brincar com essas cartas aqui, ó. Isso aqui eu vou ter que segurar muito o jogo. Duzentos. Beleza. Então nos turnos 5 que eu vou usar. Puta que pariu. É que esse cara aqui eu tiro, né? A justiça é minha. Esse cara aqui eu tiro. Esse aqui eu prefiro tomar um daninho nesse cara aqui. Porque no próximo turno eu tenho como tirar esse cara, entendeu? Depois que um lacaio morrer, adiciona uma cópia, uma runa de custa 1. Vamos dançar! 5 de vida. É que não tem como jogar essa carta aqui, né? No turno. Vou tomar 6 de dano isso aqui. Mas como eu tenho 5 de vida, eu vou fazer isso aqui, ó. Eu vou dar. Isso aqui vai dar 5 de vida. Então, só quer tirar esse aqui logo. Ele tem 2 desses, ele tem. A justiça é minha. Bom, turno 4. Tá indo bem. Eu posso tomar mais, deixar mais uma criatura dessa aí dele. Ainda tá de boa. E eu tenho que levar ele pra fadiga, tá, gente? Não tem outro jeito pra ganhar esse cara. Eu preciso levar ele pra fadiga. Infame. A justiça é minha. Tá bom, deixa eu posso tomar mais 5 de dano, que tem importância.
pode dar uma limpadinha. Não gostei disso. Filho. Devolver pra mão? É uma boa, sabia? Só vou tirar isso aqui, ó. Porque eu não quero que devolva isso pra mão. O resto eu vou devolver. Porque assim pelo menos ele vai estar tá com... Você quer comprar bolo de fubá? Vou restaurar minha vida aqui, 5. Eu até poderia. Deixa eu ver se eu deixo. Não, eu compenso tomar mais 10 de dano, não tá tão difícil, entendeu? 17 cartas e 23. Ah, opa, deixa eu fechar aqui o meu próprio. Senão eu vou estar. Um desses. Ele tem dois. Ele tem dois desses. Vai ter um... Posso tomar mais esse dano todo? Acho que vou gastar mais uma vela aqui. Pelo menos uma vela. Se o seu oponente jogar dois turnos, depois você joga dois turnos. Nossa, aqui me arrebenta isso aqui. Nossa, aqui... Nossa, isso aqui não é muito bom pra mim, não. Vou tirar esse aqui que tem 15, só pra dar um... Obrigar ele, só ele. Vai ser moleza. Só remover essa aqui. Tá. Vou fazer você mudar de ideia. Esse aqui que não é muito bom, né? Eu não quero usar isso aqui, então eu quero usar isso no Jade. Devolva sua mão. Isso aqui só tem um desse. Ei, acabou a luz. A justiça é minha. Cara, eu vou pôr isso aqui. Não compensa ainda. Tem 150 de vida ainda, dá pra brincar, entendeu? Deixa ele colocar mais uns dois desses ainda aí. Tá, beleza. Já puxou da mão dele. Tem 3, 4, beleza. Agora vale a pena usar. Aí. Você quer comprar bolo de fubá? A justiça é minha. 14 cartas, 20 cartas. 14 cartas, 20 cartas. E só tem um, né? Um pra tirar uma vela agora. E nada de vinho Jades, né? Não, esse aqui eu tenho que guardar esse aqui pra um outro caso. A justiça é minha. 140 agora, metade da vida. Quanto tem cartas eles têm ainda? 12 cartas e 19. Ele tem. Devolve pra mão. Ok. Puta, isso aqui não vai adiantar nada agora. Nossa. A justiça é minha.
custo 1. Como ele vai ter ainda o Bani? Bem que se desse uma. Se desse um desse aqui não seria tão ruim, né? Porque obriga ele a puxar uma carta. Porque meus próximos Jades, eu já consigo já. Tomar conta da mesa. Vou fazer isso aqui, ó. Bom, esse aí foi o segundo que ele usou desse? Foi, né? É, foi o segundo desse. Vamos lá. Meu medo é que ele... Desafio aceito. Cento e vinte. 9 cartas ainda tem na mão dele. Ok. Ainda foram duas essa. Só uma magia ali logo. Sepultar, tá. Vamos sepultar, se me contou de um cara que vai 2. Ele tem mais um sepultar, né? Custo 4. Ok. Ok. Meu, eu vou arriscar. Deixa ele jogar 2 turnos. Só pra ter duas cartas. Eu sei que é loucura, mas eu não tinha opção. Ele tá com pouca carta na mesa, né? Ainda bem. Tá, ele tem mais uma dessa ainda. Compre 3 cartas. E já tá começando já a pegar na fadiga, né? 3 cartas, beleza. Tá, ele vai ter ainda... Ele vai ter um pra destruir as cartas, né? Ok. Bom, como sou eu ainda...
Beleza. Tente de novo. Não sabia que você ia fazer isso. E tem duas cartas dessas de atacar na cair lateral anterior. E tem mais um sepultar, né? E tem mais um sepultar ainda. Ele tem mais um sepultar. Fadiga 1. Ok. Já foram dois desse. Vou só na manhinha aqui. Ele tem mais um Jade, né? É, sepultar. Acabou, né? Acho que acabou, né, gente? Eu acho que agora já... Não, eu vou segurar esse aqui por enquanto. A justiça é minha. Que vai jogar aquele golem lá? 15. Bom, se eu atacar o Lacael, esse aqui é daqui, né? ...91-62. Ele não tem mais, né? Certeza? Aquele destruição de área, eu não lembro se ele tinha ainda aquele destruição de área. Vou assassinar esse aqui. Minha magia tá um pouquinho, mas... Vou atacar com esse aqui, porque não sei se a magia dele é aquele de atacar lateral. É? Beleza. Bom, acho que ele... Se tiver aquela destruição de seus Zakai, né? Ele tem mais um. É, gente, acho que foi GG, ganhei. Deu certo, gente. Aqui foi mais uma vitória com o Ladino. Espero que tenham gostado do vídeo, né? Então você viu o que eu joguei ali, ó. Peguei dobrar poção de vida e vitalidade. Aqueles 200 de vitalidade me deixou com muita força aqui, gente. É isso aí, espero que tenham gostado do vídeo. Tá ali, ó. Eu já tinha ganho, né? Mas aqui só pra poder ver que... Ó, duas vitórias, tá vendo? E isso aqui vai para nosso canal do YouTube. É, pessoal. Quem te assina na Twitch, deixa, acompanha aqui. No Facebook, deixa o like. E no YouTube, dá seu curso e também seu joinha lá. Se curtir, é tudo misturado. É isso aí, pessoal. Bom, é isso aí. Valeu, pessoal. Até a próxima. Até o próximo live, próximo vídeo, próximo tudo. Valeu. Até mais.